chamada perdida da Tia May. Peter, falei com a mãe do Miles e ela adorou a ideia dele trabalhar conosco. Coitada dela, de luto e tentando ser forte para o filho. Ela precisa de um tempo só para ela e ele precisa ver que a vida ainda vale a pena. Foi uma ótima sugestão a sua, Peter. Ben ficaria orgulhoso de você. Festa de Halloween. Nem preciso me trocar. O Delaney está vestido como um dos meus maiores inimigos. Vamos descobrir qual. Fantasiado. Minha galera. Esse sim é um cara que se deixa muito da hora. O Dr. Delaney tá por aqui. Eu tenho que encontrar ele antes do Lee. Você é o Dr. Delaney? Ah, Spider-Man, meu arqui-inimigo! Não vai vencer dessa vez! Ah não, fumaça! O que vai ser de mim? Esse é o seu fim, Spider-Man! Agora eu te peguei! Ei, qual o seu problema? Levei uma semana pra fazer o capacete. Preciso achar o Dr. Delaney. Ele tá em algum lugar da festa. Quem é você? Sou o amigo da vizinhança, Spider-Man. Espertinho. Aquele cara jogando doces pode ser o Dr. Delaney. Tenho que dar um jeito de subir lá. Quero ouvir vocês gritarem! Tô procurando o Isaac Delaney. Eu acho que ele tá na pista de dança. Olha ali lá, o Lisa com jaleco. Depois, já que somos inimigos, vamos sair pra lá. Qual é o problema, Spider-Man? Tem medo do meu cinturão? O que é você? Briga! O que foi isso? Nossa, toma!
Então, com calma. É só me falar o que querem. É pegadinha, né? Não são armas de verdade. Volta, agora! Solta ele! Tá todo mundo bem? Sim. Que bom. Feliz Halloween. Que tal ficar no escurinho? Onde levaram o Delaney? Olha, Dr. Delaney. Quem são vocês? Você começou a trabalhar com alguém no laboratório da Oscorp. Como você sabe disso? Não temos muito tempo, Isaac. Fale o nome dele. Acabou a festa ali. De jeito, a festa não acabou. O nome
dele. Dr. Morgan Michaels. Obrigado. Acho que foram todos. Tenho que achar o Lee. Tenho que impedir que eles se machuquem. Acredita, é pro seu próprio bem. Yuri, preciso de ajuda. Recebi relatos de disparos na Aesio. É, fui eu. Te explico depois. Mas agora preciso que você encontre o Dr. Morgan Michaels. O Martin Lee vai atrás dele. Entendido. Spider-Man, quem é esse Dr. Michaels? Acho que é o pesquisador-chefe desse projeto Bafo do Diabo. Você achou ele? Sim e não. A Sable diz que ele está protegido num abrigo em algum lugar da cidade. Mas não querem me dizer onde. Achei que vocês estavam trabalhando juntos. Eu também. Tá legal. Eu tenho uma ideia de como achar ele. Eu te conto se funcionar.
maior aberração. Aí, você encontrou o Dr. Delaney na festa? Sim, mas o Lee também. Ai, não. O que aconteceu? O Lee corrompeu ele e fez com que se matasse. Que horror! A gente tem que impedir esse cara. Sim. Antes do Delaney morrer, ele deu um nome pro Lee. Morgan Michaels. Morgan Michaels. Quem é ele? Não tenho certeza, mas aposto que trabalha no projeto Bafo do Diabo. Descobriu alguma coisa com aquele arquivo? Olha só, há alguns anos, o Osborne falou com o Fisk e pediu que ele construísse um laboratório por debaixo dos panos. Um laboratório secreto? Pro Bafo do Diabo? Se é perigoso como a gente acha que é, entendo o motivo. Onde fica o laboratório? Não tá no arquivo. O Osborne fez o Fisk destruir todos os registros dele. Eu só tenho os recibos da conta pessoal do Osborne pra construtora. Oi, Fisk. E conhecendo o Fisk, ele deve ter guardado os recibos pra poder chantagear o prefeito depois. Tudo aponta de volta ao Norman Osborne. Acho que é hora de fazer uma visitinha a ele. Duvido que ele vai dizer alguma coisa. E quem disse que eu vou perguntar? Achei que você fosse mais alto. Tem seu nome pro meu gato. Você não me engana, delinquente. Oi. Vou chamar a polícia. Belo uniforme. Continue lutando, Spidey. Vamos falar de Halloween, meu. Pode ser divertido para uma criança se fantasiar de cowboy, astronauta, bailarina e pedir doces. Mas essa moda de adultos glorificando tipos como Spider-Man e se vestindo como eles, principalmente numa época como essa, é preocupante. O que me diz Gino do Bronx? Tipo, eu entendo, mas minha namorada comprou uma fantasia de Spider-Girl sexy e apimentou muitas coisas, tá ligado? Ah. Eu não estou ligado, não. J. Jonah Jameson não costuma julgar os outros. Mas você, senhor, é um homem muito desequilibrado. Tchau! Que bom te ver. O Jameson nos avisou sobre você. Que clima bom, né? Adoro essa paleta de cores. Não tem mais. Oi, só tô descansando um pouco. Oi.